κατά μονοπόλιον λίχνους παρίας και λιχνίδας με Ah, Cassandra, ladra das ladras. Fico feliz que tenha trazido a Caicos de volta para mim, mas preciso pedir outro favor. Precisa da ajuda para consertar a lira? Perceptiva também. Olhe isso. A madeira se tornou mole, o corpo está lascado, está descolorido, até desafinado. O que pode ser feito para salvá-la? Creuses tem tido este festival há anos. A cidade é construída em torno dele. Naturalmente, como os instrumentos são tão frágeis quanto o coração de um poeta, há um mestre construtor de liras em Porto de Creuses. Não muito longe. E desde que foi provado que nada é seguro nessas colinas, precisarei de músculos para a proteção. Te ajudo a chegar lá em segurança. A jornada valerá a pena. Venha. Eu vou seguir você. Eu tenho muitas boas lembranças deste lugar. Eu vi o porto se tornar cidade e uma pequena reunião de amigos se transformar em um grande festival. É mais lar que casa. Seu amor verdadeiro é uma lira e o seu lar um festival de poesia? Você nunca quis criar raízes em algum lugar? Doce criança. Minha vida não é tão simples quanto você imagina. Sou como Zéfiro. Preciso ir onde quiser. Eu aprendi isso da forma mais difícil. Então só se importa consigo mesmo? Se vive sua vida em função dos outros, qual é o sentido? Você não é nada mais que um escravo. Um animal leal, na melhor das hipóteses. Pessoas podem se machucar. Se eu tivesse vivido a vida esperada de mim, tradicional e doméstica, eu teria morrido. Morrido por dentro. E não como se tivesse me jogado ao mar. Eu sei do que eu preciso. Parece que o festival aqui é muito menos formal do que os outros que encontrei. Sim, Dioniso reivindicou nossas oferendas a Apolo e nos concedeu o presente do êxtase. Entendo por que isso atrairia pessoas de longe. Não entenda mal. O hedonismo... Timica, onde está você? Quem está fazendo todo esse maldito barulho? Ai, o cheiro do mar é quase o suficiente para esconder seu fedor, Timica. Praxila, tenho colhido frutas a semana toda para jogar em você. Um grande elogio vindo de você. Eu preciso de um favor. A Caicos foi sequestrado por algum idiota e precisa de um novo pescoço. Essa idiota? Infelizmente, tem havido muitos idiotas nessa jornada. Eu contratei esse músculo aqui para trazer a Caicos de volta. Agora ela tá me fazendo companhia. Tudo bem. Dê ele aqui. Pobre companheiro, foi atacado. Mas você pode consertar, né? Claro que posso consertar ele. Eu sou o melhor par de mãos que você vai encontrar fora de Atenas. O problema é que a Caicos é um garoto especial. Eu tenho muitos materiais, mas nada digno dele. De quais materiais precisa? Eu tenho o que preciso para o pescoço, mas o velho pegou as cordas e o jogo quando se rompeu. Ah, tem uma rachadura na caixa de ressonância. Isso precisa ser substituído. O que devo procurar? Alguns usam osso para o jogo e o pescoço, mas nada se compara à madeira, na minha opinião. As cordas são feitas de tripa e poderíamos usar uma concha para a caixa de ressonância. Essas cordas não parecem tripas para mim. Elas são apenas de molho por um longo tempo e puxadas. Tenho certeza que você vai gostar de matar alguns animais lendários para ajudar a Caicos a cantar. Já vi lírias com cascos de tartaruga como corpo. Não há muitas tartarugas nesta costa, mas uma boa concha resistente deve resolver. O que é um jugo e que madeira você precisa para substituí-lo? O jugo é a barra transversal à qual as cordas estão presas. Claro que é. Ele precisa dobrar. Uma madeira maleável é muito melhor. Acho que todos concordamos nessa. Voltarei com os materiais para consertar a Caicos.
Vexia. Volta aqui! Lobos são animais ferozes. Eu vou estripá-los para Praxila. O oráculo de Trofônio. Será que o puto está trabalhando aqui também? Melhor você fugir. Só pode ser.
você. Até aqui. Espero que as tripas sejam suficientes para consertar a Caicos.
Sua sorte está acabando, Mencione! Não vai durar muito mais! Você toca! Essa concha deve ser perfeita para a lira de Praxia. Thank you.
Deve ser madeira suficiente para uma nova lira. Tenho tudo o que precisamos. Excelente. Dê aqui. Tenha cuidado. Ele vai gostar mais de mim quando eu terminar. Você sempre foi muito rude com seu dedilhado. Bom, essa é a primeira queixa que eu ouço sobre isso. Por
Aqui está ele, parecendo mais bonito do que nunca. Você chama isso de seu melhor trabalho? Está me roubando descaradamente. Ah, cala essa boca e vá ensurdecer as massas com o seu lamento. Obrigada pela ajuda. Aqui estão suas dracmas. Eu preciso de um tempo para testar a Caicos. Eu posso precisar de alguma ajuda depois, então dê uma passada na minha barraca quando tiver um tempo. Claro, se eu estiver na área. Αυτό είναι η δάφνα.